Salve, salve, rapaziada! Sábado de muitas pedras na Jamaica brasileira. E a gente vai fazer uma homenagem aqui à coletânea Reggae Roots. Esse sucesso aqui na coletânea de número 2. Vamos lá, toca de novo pra vocês. Listen. Toca de novo. I need you, oh baby, just like the flowers need.